Eu vou ser rápido, vou ser breve. E depois eu até já vou me retirar. Eu quero dar boa noite aí a todos. Rodrigo Paixão, bom te ver, bom te ter aí acompanhando e participando da sessão da Câmara. Muita luz e saúde para você. Muita luz e saúde para todos nós, né? Tantos amigos, tantos brasileiros morrendo e pessoas se degladiando. Isso é tão doloroso, né? A pandemia vai passar e eu acho que muitas pessoas não vão aprender nada com ela. Muito triste tudo isso. Não vejo assertividade nem em um e nem no outro. Mas, presidente, passando por aqui, primeiro para dizer a Vossa Excelência que eu agradeço imensamente o senhor ter aceito aí a sugestão do diácono João Henrique Stabile, para que eu possa, no dia 28 de agosto, estar participando da sua ordenação sacerdotal aí na nossa paróquia matriz de Santana. João Henrique, de fato, a gente passou muito tempo junto, trabalhando aqui na paróquia Nossa Senhora de Lourdes, uma pessoa extremamente dedicada às coisas de Deus. Eu tenho certeza que o trabalho que ele vai desenvolver como sacerdote na Arquidiocese de Campinas e nas paróquias aqui da nossa região será um trabalho que irá engrandecer sobremaneira o nome de Deus e irá ajudar muitos fiéis que necessitam de uma palavra amiga, de um trabalho de luz, de uma catequização e de uma evangelização profunda e sincera. Eu quero, nessa sessão, aproveitar para agradecer o diácono João Henrique por me conceder essa honra de poder estar representando a Câmara de Vereadores de nossa cidade no dia da sua ordenação sacerdotal, aonde vai estar lá somente os familiares e o pessoal que vai participar da celebração como um todo. E quero agradecer, João, o seu sim. Você sabe o quão carente é a Messe, de quantos operários é preciso para conduzir todo esse trabalho do Reino de Deus aqui. E os chamados são muitos, porém aqueles que dizem sim são poucos. E você está dentre esses poucos que vai dedicar, como já tem dedicado, grande parte da sua vida a esse trabalho do Reino de Deus aqui para tornar as pessoas melhores, para ser uma presença mais próxima de Deus junto de nós. Então, quero deixar aqui os meus agradecimentos a você, diácono João Henrique, e ao presidente desta casa por me conceder e me autorizar a participar dessa celebração representando a Câmara Municipal. A todos, uma boa noite. E eu espero que nesses meses que antecedem a eleição, nós possamos começar a ver proposta de trabalho, proposta de governo para a cidade de Vinhedo, que senão vai ficar muito, muito, muito difícil nós escolhermos quem será o próximo representante a sentar na cadeira da Humberto Pescarini. Boa noite, muito obrigada.